Se você quer reconhecer o risco, ter segurança na sua tomada de decisão, saber o que que você tem que avaliar, a primeira coisa que você tem que utilizar é usar a ferramenta correta inicial para um diagnóstico de exposição de agentes químicos, que é o inventário de produtos químicos. Meu Deus, Leandro! O que que é esse trem de inventário? O que que é o inventário? O inventário já falava o pessoal do estoque, né? O que que é um inventário? É uma lista de tudo, todos os agentes químicos que estão presentes naquele ambiente. Tudo, Leandro, é tudo. Então é só listar os agentes. Ah, Leandro, passe mais. Faça uma lista lá no Excel, coluna 1, nome do agente, coluna 2, quantidade. É, você está fazendo inventário para um almoxarifado ou você é um higienista ocupacional? Você quer ser considerado um almoxarife e um higienista ocupacional? Então você tem que ir além. Então o que que tem que ter no inventário? Minimamente, o que que tem que ter no inventário de produtos químicos para higiene ocupacional? A identificação do produto, primeira coisa. Primeira coisa você tem que ter é a identificação do produto. Depois, a descrição da atividade. Como que esse produto é utilizado? Eu não quero saber o que que o cara faz no dia dele, não. Eu quero saber como é utilizado o produto. Depois, a composição dele, com o número, caso e percentual de concentração. Depois, qual que é a fonte geradora? E como que esse agente se dispersa no ar? Isso é muito importante. O estado físico do produto, ele é um líquido, e os contaminantes que estão dentro dele são líquidos, sólidos, gasosos, etc. Ele é utilizado em qual temperatura? Ambiente, é aquecido, etc. Qual que é a periodicidade de uso desse produto? Diária, semanal, mensal? E a frequência? Quantas vezes esse produto é utilizado por dia, hora, mês, quinzena, etc.? Qual é a quantidade utilizada? E existem medidas de controle nesse ambiente de trabalho? Essa é a ferramenta inicial do diagnóstico de qualquer risco químico no ambiente de trabalho. Sem isso, você vai continuar inseguro. Sem isso, você vai tentar fazer a avaliação no achismo, só assim, ó. Preciso avaliar ou não? Você precisa ter essa ferramenta para, no mínimo, começar o seu diagnóstico. Saber, no mínimo, o que que você precisa fazer de avaliação. Tá fazendo sentido isso que eu estou falando para vocês? Isso é algo, gente, que infelizmente grande parte de vocês nunca tiveram acesso. Nunca, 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 nunca. Então, é importante vocês terem essa ideia do que eu estou falando, entendeu? De todo esse caminho, esse passo a passo. E, gente, o que eu estou entregando aqui para vocês nessa aula é muito mais do que muitos de vocês pagaram para a formação de vocês. Vocês não viram isso nem curso que vocês pagaram. Eu estou dando de graça aqui para vocês. Por quê? Vocês precisam entender esse caminho. Vocês precisam saber o trilho, a direção. Senão não adianta. Senão a gente vai continuar com um monte de profissional inseguro sem entender esse processo, esse passo a passo de avaliação dos riscos químicos. Então, vocês querem ver essa ferramenta na prática? Eu só vou mostrar aqui, ó, um exemplo real, tá? Eu tenho um exemplo real aqui de uso dessa ferramenta, mas eu só vou fazer isso daqui se vocês clicarem no joinha, no joinha aqui, e me mandar no chat aí, comentar aqui embaixo se você quer ver ou não quer ver. Porque se eu tiver só com um monte de peso morto nessa aula aqui, eu não vou mostrar isso, não. Eu vou deixar vocês só com essa explicação aí. O que que vocês vão ter? Identificação primeiro do produto. Tá aqui, ó. Base látex acrílico profissional. Nome do produto, como que tá lá no uso do dia a dia e tudo mais. Tá tudo bonitinho aqui, ó. Tá aí, beleza. Depois, ó, como que esse produto é utilizado? Pintura de parede com rolo e pincel para recorte. Ah, como que você fez isso, gente? Uai, fui lá na empresa, estava fazendo um diagnóstico. Tá lá. Qual é a composição desse negócio? Resina, acrílica, dióxido de titânio, carbonato de cálcio, amônia, etileno glicol. Está aqui a composição desse produto. Todos os agentes que fazem parte.
O número CAS deles, que é a identificação, o CPF deles e a concentração. Tá aqui, ó, tá tudo aqui. Qual que é a fonte geradora? Eu fui lá estudar como que podem ocorrer as exposições ocupacionais. Materiais de pintura. Lata de tinta aberta, superfície pintada. Então, estou lá com pincel, com rolo, com a bandejinha que eles usam para pintar. Tá tudo aqui, ó. Lá que podem gerar exposição. Como que é o meio de dispersão? Ar. Por quê? Olha a atividade. Pintura de parede com rolo e pincel. Então, a evaporação dos componentes voláteis ou gases dispersando no ar ambiente. Esse é o meio de dispersão. Aí eu fico te perguntando, ó, o produto é líquido, né? Todo mundo sabe que essa tinta normal é líquida. E aí eu olho, essa resina é um produto sólido, esse dióxido de titânio é um produto sólido, carbonato sólido, de cálcio é sólido, amônia é um gás, etileno glicol é um líquido volátil. É tudo utilizado a temperatura ambiente, usa todo dia, o cara fica exposto 8 horas por dia, usa 18 litros e o pior de tudo. A empresa que estava lá fazendo a parte de prevenção mandou os caras usar uma PFF2 e não tinha um programa de proteção respiratória. Olha para você ver que coisa ruim. E aí, por que que eu estou falando isso para vocês? Presta atenção nisso daqui. Com isso daqui eu já tenho um diagnóstico de que esses agentes aqui, pelo tipo de atividade, geram um risco desprezível. Precisa sair medindo esse trem igual um louco, um maníaco da medição? Não. É um sólido, ele não evapora. Tá vendo? E aí dá uma PFF2, que é uma máscara para aerodispersoides. Para quê? Para quê? Para esses agentes, não, pode ter dado para outra coisa, mas se estiver exposto a esses agentes aqui, não adiantou nada, e sequer tem um programa de proteção respiratória. Então, não adiantou. Então, isso aqui que é o processo. E como que eu faço isso? A primeira parte que você tem que entender de uma vez por todas é: eu estou até com um trabalho agora, uma consultoria grande que eu estou dando para uma grande empresa da área de alimentos, que é a primeira etapa do trabalho é: eu nem saí de casa ainda. Só peguei esse inventário e mandei para eles assim: preenche para mim com a composição do produto, descrição da atividade e aquelas etapas ali. Que aí, na hora que eu for no ambiente, eu vou só validar e ver. É assim que se faz um inventário, gente. É assim que se começa um inventário e você manda a galera assinar ainda por cima. Sacaram? E aí, quem já tinha feito isso aqui? Quem já tinha visto um inventário assim? Não vale quem participou dos nossos eventos gratuitos. Quem está chegando agora que tem que ver isso aí, ó.